Olá, alunos! Com base na aula anterior sobre parônimos, palavras parônimas, vamos avaliar o aprendizado? Número 1. Marque a alternativa que se completa com o primeiro elemento dos parênteses. Letra A. O médico, ele prescreveu ou proscreveu a receita? O correto é prescreveu, porque quem prescreve recomenda. Esse proscreveu é anulou, aboliu, ok? O médico, ele prescreveu a receita. Letra B. O fato passou completamente desapercebido ou despercebido, pessoal? O fato passou completamente despercebido, que significa não visto, não notado. Esse desapercebido é desprevenido, desprovido de algo. Letra C. A Polícia Federal combate o tráfego ou tráfico de cocaína? Resposta: tráfico de cocaína. Tráfico significa comércio ilícito, ilegal, e tráfego é relacionado ao trânsito de veículos, ok? Letra D. O balão ascendeu para o céu estrelado ou o balão acendeu para o céu estrelado? Resposta: o balão ascendeu para o céu estrelado. Significa que esse ascendeu é subir aos céus. E acendeu é ligar ou pôr fogo, ok? Questão número 2. Para ratificar o pedido da diretoria, foi necessário retificar o erro no documento. As palavras destacadas significam respectivamente... Letra A. Confirmar e despachar? Não. Letra B. Corrigir e confirmar? Não, mas dá para confundir, hein? Cuidado. Letra C. Confirmar e acertar? Ainda não. Letra D. Corrigir ou invalidar? Também não. Letra E. Confirmar e corrigir. Esse é o gabarito, gente. Ratificar significa confirmar. Retificar significa corrigir. Para confirmar o pedido da diretoria, foi necessário corrigir o erro no documento. Estes foram os exercícios de hoje. Continue estudando e vocês podem tudo!